A gente já viu aqui no canal cenas bizarras que foram flagradas por câmeras de segurança, coisas bizarras também capturadas por drones, mas hoje a gente vai ver apenas cenas bizarras sobre palhaços flagrados por drones. Vamos começar com esse primeiro. Pelo visto, são dois amigos, né, que estão pulando ali um muro, parece numa ca... Ih, olha lá, ó o palhaço. Ih, vindo correndo, tá vindo correndo. Caramba, mano, tinha um palhaço. Será que eles estavam pulando o muro e entrando na casa do palhaço? Que olha isso, o palhaço tá lá de... Nem dá pra ver que é um palhaço direito, né? Mas aí vem na direção deles do nada. Já começou bizarro, tá? Mas vamos pro próximo, tá? Esse aqui é uma câmera ali, aquelas câmeras que ficam no interfone da casa. E viu ali, ó, o palhaço passando de lá pra cá. Será que isso aqui não era Halloween? Eita, nós! Que isso, mano? O palhaço apareceu na frente da câmera, vocês viram isso? Olha isso, parecia que ele tava ali, ó, de boa, fingindo que não tava vendo que tinha uma câmera. Olha lá, olhou pra câmera e do nada, ó, ele aparece na frente da câmera, ó. 3, 2, 1... Ai! Caramba, que susto! Sério, se eu estivesse olhando pra essa câmera nesse exato momento, eu tinha tomado um baita susto. Tá, esse aí é um cara que tá andando ali fazendo uma caminha. Não, ele tá andando de bicicleta ou de moto, alguma coisa. E viu um palhaço no meio do nada. O palhaço tá correndo atrás dele. Corre, meu parceiro, corre! Mano, é no meio da rua. Cadê? Cadê o palhaço? Tá, pera, vamos ver de novo. O cara tá ali e filma um palhaço no meio do nada. Tô tentando entender o que o palhaço tava fazendo ali, né? Porque olha só, assim que o cara passa e vê o palhaço começa a correr atrás. Ele manda até um tchauzinho pro palhaço. Só que o palhaço não quer saber de tchauzinho não, meu parceiro. O palhaço já quer ir atrás do cara. Ele tá numa motinha mesmo. Mano, que bizarro, velho. Imagina se a moto do cara falha nesse exato momento. Tá, esse aí pelo visto é... Eita, mano, é um ataque de palhaço, ó. O cara correu. Mano, tem um palhaço correndo atrás dele. Olha lá. Olha que bizarro. Mano, que isso? Tá. Sai, palhaço. Na hora que o palhaço... Aí, ó. Sai correndo. Liga o carro. Mano, como assim? A gravação parou. Tá, ele pelo visto tá correndo de dois palhaços. E aí o palhaço chega e nem tenta abrir a porta, né? O palhaço deveria ter tentado abrir a porta, mas ele deve ter trancado também. O palhaço já fica ali na frente do carro pro cara não conseguir sair. E olha isso, esse outro é mais bizarro ainda, vocês viram isso? Vou te falar, tá? Bem bizarro esse aqui. Vamos pro próximo. Ó, esse aí pelo... Caramba, ele encontrou a casa do palhaço. E, mano, um negócio desse no meio do nada, no meio do mato. Parece até um negócio de circo, né? Até legal. Só que se for de circo, tá abandonado, porque é no meio do nada. Olha lá, é uma entrada. Mano, nem parecia que tinha isso tudo atrás. É uma entrada meio secreta. Será que isso é realmente a casa de um palhaço que mora no meio da floresta? Olha que bizarro, mano. Olha que bizarro. O negócio é todo abandonado. E não parecia ter isso tudo lá dentro daquele negócio pequeno, não. Olha, subir na escada. Mano, esse lugar abandonado assim não dá pra ir sozinho, tá? Tomara que esse cara esteja com um amigo, pelo menos. Ele tá indo com a lanterna e é tudo abandonado. E não tá abandonado, tipo, do nada, tá ligado? Tá parecendo que alguém literalmente largou o lugar do jeito que tava. E é bizarro pensar que a entrada dessa casa é simplesmente um palhaço gigante. Tá, esse aí o cara tá filmando do lado de fora, deve ter escutado algum barulho esquisito, mano. Quando é assim, já não tinha nem que tá gravando desse jeito, entendeu? Mano, que susto! Sério, eu não esperava por isso, tá? Mano, ele escutou barulho, ao invés dele sair correndo, ligar pra alguém, pedir ajuda, ele foi pra janela. Olha lá. Ai, tinha um palhaço do lado de fora, mano. Mano, e a gravação acabou, ou seja, o que aconteceu depois disso? Enfim, vamos pro próximo. Tá, esse aí tem uma moça. Ai, o palhaço correndo atrás dela. Corre, corre, moça, corre. Mano, é sempre no meio da floresta, mano. O que tá acontecendo com esses palhaços no meio da floresta? Corre, moça, corre, corre, corre. E ela corre rápido, tá? Porque o palhaço também tava correndo. Ela com uma coisa na mão correu mais rápido que o palhaço. Sumiu, o palhaço sumiu. Sumiu, mas continuou correndo, minha filha. Não para, não. Olha lá, aí ela para de correr, começa a andar de boa. Será que ela tá pensando que isso foi uma coisa da cabeça dela? Olha lá, é o mesmo palhaço. Corre, filha, você já viu que você corre mais rápido que ele. Por que você tá parada? Mano, ele tá chegando perto dela devagarzinho. Olha isso, corre. Chegou, já era. Ai. É uma máscara, tem alguém ali. Ih, palhaço não queria nada com ela, não? Se assustou à toa, moça. Palhaço não queria nada com você. Eu não assustei, ninguém deve ter assustado, só você. Olha lá, do nada, mano. O palhaço foi embora. E você vai ficar aí olhando pra ele? Ah, ela deve estar falando com ele, alguma coisa, tá? Bizarro esse vídeo, tá? Porque primeiro ela corre do palhaço, consegue correr. Aí depois, do nada, o palhaço alcança ela e ela fica esperando e o palhaço passa. Enfim, não faz sentido nenhum, mas vamos pro próximo. Tá, esse aí é de noite. Ó, o cara tá filmando um palhaço, parece que o palhaço não sabe que o cara tá filmando ele, ó. O cara tá atrás do palhaço, mas tá com uma lanterna, né? O palhaço vai ver que você tá mirando a lanterna pra ele, né, meu parceiro? Apaga a lanterna, pelo menos, e fica mais no cantinho lá, atrás de uma árvore. Se esse palhaço virar pra trás, vai ver o cara, mano, vai ver o cara. Olha lá. Ih, acho que já viu. Olha lá, o palhaço olhando meio de lado. Já viu o cara, mano. Pra quem que tá seguindo um palhaço na rua do nada? Olha lá, viu. Corre, meu filho. Corre, mano, corre. Tá, pelo visto, os palhaços estão querendo mais assustar, né, nesses vídeos, pelo menos. Porque, você viu, o palhaço foi na direção do cara,
Mas aí, como o cara não correu, o palhaço parou. Olha lá, ó, tá tentando assustar o cara de novo. Se o cara correr, o palhaço corre atrás. Se o cara não correr, pelo visto, não acontece nada, né? Ih, começou a correr. Tá em câmera lenta o vídeo. Por que que o vídeo tá em câmera lenta? É, pelo visto, esse palhaço vai fazer nada com você, meu parceiro. Nada com você. Correu, correu, corre! Ih, corre, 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 corre. Parou o vídeo. Acabou o vídeo. Mano, eu não entendo como é que não tem continuação esses vídeos. Tá, esse aí, o cara tá de boa. Tá filmando ali uma fresta na porta. Ai, que isso? Credo! Meu parceiro, se isso é na sua casa, sai da... Eita, mano, sai dessa casa! Sai dessa... O cara vai atrás, mano. Vai atrás... O balão. O balão, o balão, mano. Do nada o balão flutuando. Sai daí! Ah! Eu não tomei susto, tá, gente? Não tomei susto. Tá, esse aí é o cara de novo numa casa filmando... Eu acho que eu já vi esse vídeo, mano. Olha lá! Alguém sujou o vidro dele, mano, com alguma coisa. Que bizarro. Ai, palhaço. Ai, tá na porta da casa dele. Corre daí, meu parceiro. Olha lá, tá na porta de casa. Vai tentar abrir. Vai virar a maçaneta. Vai virar a maçaneta, quer ver? Mano, ele vai tentar entrar na sua casa. Você não tá percebendo que ele quer entrar na sua casa? Isso é uma janela, inclusive, parece fácil de entrar, tá? É só abrir a janela e entrar. Olha lá, palhaço. Que é isso que ele pegou? Uma sacola? Parece que ele pegou um saco. Olha lá, ele tá passando a mão no negócio que sujou a janela, ó. Será que foi ele que fez isso? Ah, ele chamou depois a polícia lá, ó. Chamou as autoridades, ó. Realmente, tá? O negócio tava ficando bizarro mesmo, porque ele teve que chamar as autoridades no final. Enfim, vamos pro próximo. Ó, esse aqui, pelo visto, mano, o cara tá no quintal de casa e... Ah lá, tem um palhaço na floresta lá no fundo. Mano, é sempre na floresta, eu não entendo isso. Ih, palhaço viu ele, mano. Viu ele, o palhaço tava com uma pá na mão. Como assim, mano? O que que esse palhaço tava fazendo no meio da floresta com uma pá na mão, mano? Parece que ele tava cavando ou sei lá, guardando algum tesouro ali embaixo, né? Ah lá. Largou a pá, e aí, obviamente, a câmera para de gravar de novo. Eu não entendo por que, que o pessoal não grava até o final. Tá, esse aí o cara tá de carro, pelo menos é isso, porque aí se o palhaço vier correndo atrás, ele sai correndo, né? Olha lá, ó, filmou, parece que é um palhaço na beira da estrada, beleza, até aí tudo bem, né? Ei, palhaço correndo! Caramba, o palhaço tá correndo atrás do carro! Mano, o palhaço acha mesmo que vai conseguir pegar um carro? Sério, não dá pra entender por que, que esses palhaços estão correndo atrás do pessoal. Tá, esse outro aí é uma câmera de porta de novo. Eu acho que eu já vi esse vídeo também, mano. A câmera de porta, ligado aquela câmera que fica no interfone? E aí se alguém toca no interfone na sua casa, você consegue ver a pessoa do lado de fora. Essa aí, ó, tá filmando. Alguém vai chegar pra tocar interfone, será? Tem um palhaço. Tem um palhaço se aproximando. Olha lá. Com balão na mão, mano. Mano, se esse palhaço toca interfone, essa hora da noite, essa hora da noite não abre pra ninguém. Não abre pra ninguém. Entendeu? Qualquer um tocar telefone, o interfone daqui de casa, essa hora da noite, eu não vou abrir. É isso que eu vou fazer, entendeu? Olha lá. O palhaço viu, chegou, deu uma olhada na porta e saiu. Será que ele olhou a porta pra ver se dava pra entrar em algum momento? Bizarro, tá? Se ele tem essa câmera de segurança, essa imagem, é melhor ele mostrar pras autoridades também pra elas ficarem cientes. De que esse palhaço fez isso aqui, entendeu? Enfim, mano, eu achei isso tudo bem bizarro. É bizarro também porque da última vez que eu levantei o drone lá na praça, eu realmente vi um palhaço lá. Não sei se era alguém se divertindo, fazendo alguma brincadeira, mas foi bem bizarro e a gente viu esse palhaço entrando na casinha, tá ligado? E o mais estranho é que os palhaços desses vídeos, eles estavam sempre dentro da floresta. Vocês perceberam isso também? Agora, por que que toda vez que alguém passava perto, eles começavam a correr atrás? Eu não sei não, mas esses palhaços desses vídeos não são palhaços de verdade. Isso com certeza. Até porque palhaço não dá susto desse jeito, né? Palhaço da verdade gosta de fazer rir, gosta de divertir. Não faz sentido esses palhaços quererem exatamente o contrário, tá ligado? Isso com certeza não são palhaços de verdade, tá? Provavelmente alguém colocou a máscara ali e tá querendo assustar o pessoal. Mas enfim, deixa o like, se inscreve no canal e comenta aí embaixo se vocês querem que eu traga parte 2 desses vídeos bizarros que foram flagrados de palhaços assustadores.